O presidente estava certo, jogou demais. Eu amo esse clube, eu amo esse clube. Sou presidente do outro clube ali. Opa! Então assim, eu vou te fazer uma proposta agora. Eu cubro o salário, tá? As duas caixas de cerveja que ele te prometeu e ainda acrescento mais uma caixa de cerveja. Opa! Trazendo, tu vindo, assinando o contrato com nós, te dou a braçadeira de capitão. E a 10? E a 10 é tua, não tem problema nenhum. Negócio fechado. Bom, boa noite a todos. Agradeço a presença de todo mundo. Estamos aqui para apresentar o novo reforço para a temporada. O nosso craque, que todo mundo já conhece, goleiro. Então, agora ele vai dar umas palavras aí para vocês. Bom, boa noite a todos. Obrigado, presidente, aí, pela confiança. Então, estou chegando para agregar, para a gente conquistar título, e, que é o mais importante, né? E para mim vai ser um prazer vestir esse manto, camisa 10, ser o capitão, né? E honrar a passada, né? Espero que o time esteja unido, que vocês joguem para mim, corram por mim, que na hora de fazer gol, pode deixar que eu resolvo. Bom, rapaziada, primeiro jogo do campeonato. A gente vai pegar um adversário aí meio difícil, que a gente acabou ganhando, né? Jogo passado aí, nosso amistoso. E agora é de verdade. O goleiro não tá mais no nosso time, né? Ele assinou com outro time aí, então não sabemos onde é que ele tá. Então vamos pra cima e vamos ganhar esse campeonato aí, gurizada. Bom, gurizada, então vamos lá. Hoje é a estreia no campeonato, tá? Vamos estrear contra o time que a gente fez um amistoso semana passada e acabou perdendo. E então hoje não vai ter isso. Vamos estrear com vitória. Hoje teve também a estreia do goleiro. Foi um mais novo contratado, vocês já sabem. Então assim, gurizada, foco no campeonato, porque eu quero o título, tá? A gente investiu pesado pra poder ganhar o campeonato, tá? Goleiro, tu quer falar? Eu queria dar uma palavrinha, por favor. Queria saber das meias. Vamos estrear no campeonato. As meias, parece que vamos jogar um torneio valendo um leitão. Tivemos um problema nas meias no aeroporto, tá? Na conexão. Aí as meias foram extraviadas. Não tivemos tempo de pegar outras meias, mas enfim, isso aqui no próximo jogo já vai estar sanado. Pode ficar tranquilo. Gente, boa sorte e vamos com tudo, boleiro. Bora. Thiaguinho, ó, tá no meio dele, hein? Chega firme, Thiago, isso! Isso, Thiago! Aí, Thiago, vem certinho! Foi nada, Juiz, tá se jogando! Tá se jogando! Levanta, pedindo! Vamos pra cima, fecha aí!
Não pode deixar o goleiro sozinho, pô! Vamos marcar firme! Vamos pra cima, time! Só joga, goleiro! Boa, time! Ô, meu zagueiro! Chega nele, sem dó! Goleiro! Tá excelente, time! Eles estão nervosos! Eles estão nervosos! Boa, Thiago! Boa, Thiago! Na bola! Na bola! Não foi nada, hein! Não foi nada, hein! Só joga, moleque! Só joga! Chegando. Muita marra! Só joga, pai! Isso aí, Thiago! Tá no meio! Boa, time! É isso aí! O goleiro tá cansado! Continue assim! O goleiro tá cansado! Só joga, pô. Apelão, os caras são apelão, né? Não, rapaz, não tá jogando nada. Os caras não conseguem jogar. Tá jogando nada. Tô sentindo minha falta, né? Tô jogando aquela bolinha de sempre. Tô sentindo minha falta, né? Só no Miguel. Enganou o presidente, cara. Eu tu não engano. Aquela chegadinha. Boa, time! Aí, bem demais, mas é o mais calor, hein, goleiro? Pô, joga tua bolinha aí, pô. E aí, professor? Continua assim, não tá... Meu time, vamos jogar futebol. É isso aí. O goleiro tá do lado. Continua assim, a marcação tá boa. Vamos lá, time. Vamos pra cima. Vai ficar 2-1. Nós estamos ganhando. Ok. Esquerda. Ô, Sagrário, não deixa ele te peitar, vai pra cima dele. Dá aquela chegadinha. Ô, Thiago. Mostra ele no lugar dele. Não tá jogando nada, hein, goleiro. Tira aí, minha zaga. Boa. Boa. Ei, goleiro, vai devagar no jogador aí. Vai, Sagrário, tira dele, hein. Vai, empurra, empurra. E aí, professor? Quer minha camisa? É só pedir. Time! Sem briga, time! Ei! Esquece! Time, vem aqui, ó! Time, vamos! Tira a barriga da bola, moleque! Vai lá, meu! Vem com o time do lado aí! Vai pro teu lado! Vai, goleiro! Mas o time é isso aí, né? Joga essa tua bolinha cansada aí! Joga sua bolinha cansada aí. Vem, fica tranquilo, vamos lá. Fez o que no jogo? Ei, vamos jogar, hein? Professor, pega esse golaço aí.
Só amarra. Não dá nada. Por favor. Vem, pai! Ei, professor! Ei! Nada! Nada! Que vergonha isso aqui! Que vergonha! Fala, goleiro! Fala! Fala a verdade! Foi nada, goleiro! Foi nada! Vai! Bom, professor! Para com o bebezinho de uma vez, goleiro! Para! Uma vez, goleiro! Para com esse guiné! Foi nada! Nem te encostei! Sabe que aqui no nosso clube a gente tem toda a estrutura, fisioterapia, tudo. Já tá acionada a fisioterapeuta, ela vai te atender. Esses caras aí trabalharam aonde, pai? Era o lenhador, o vaso, a machadada do cara. Mas, cara, tu, como é que tu não vai receber pancada, meu? 3 gols no jogo, parabéns, quero te dar os parabéns também por isso, tá? E engole o choro que vai ter mais uma caixa de cerveja ainda. A mais do que a gente já combinou, mais uma caixa de cerveja. Tá, mas daí não é pra chorar, respira. De emoção. Tranquilo? Beleza? Amanhã tá agendado já a fisioterapia, o carro vai te pegar na tua casa, vai te levar lá, tu faz a fisioterapia e vai ficar novo. Obrigado, presidente. Tá? Obrigado. Tamo junto, hein? Vamos lá, quer que te ajude ou não? Hã? Vamos lá. Ah, tá pesado, Miguel. Só no Miguel, que é isso, Legalé? Só no Miguel, que é isso, Legalé? É o que, papai? Por causa dessa lesão, tu vai ter uma caixa a mais ainda do que a gente já combinou de cerveja. Mas tem que ir no show. Tá bom? Agora eu tenho que falar. Não, para! Gente, tudo de bom aí? Goleiro, boa sorte nessa passada aí. Que rica! Olha o